Nós chegamos meio cedo, não sei. Eita, se atrapalhamos assim, tá ó. Você tá almoçando ainda? Não, agora já terminei o almoço. Já terminou? Né? Ah, tudo bom, dona Geralda? Tudo bem, graças a Deus. Já tá tudo pronto aí? É, almoço já, o leite. Não, o leite, ah, leite, é. O leite tá aqui, hein, tá? E esse leite aí o seu Renault tirou hoje de manhã, né? De manhã, quanto leite que tem aí? Aqui acho que tem um... mais de 12 litros, uns 12 litros mais ou menos. É a quantidade que a senhora costuma fazer? É, isso mesmo. Uns 12 litros mais ou menos. Mais ou menos, 12 litros, é. E aí quanto que vai de açúcar para isso? 3 quilos mais ou menos. Mais ou menos? É. Aí a gente vê se tá, vamos dizer, doce, né? E aí? Não põe mais, não fica muito doce, né? Fica muito doce. É. E a senhora vai fazer de colher ou de cortar? Como que é? Não, é de colher, porque de cortar assim eu não tenho... Não faço ele de cortar, sempre tem... faço ele de, né? Aham, uhum, de comer de colher. É, wi-fi também, mas só que ele é mais demorado. Tá, e aí tem que guardar na geladeira ele? Daí isso aí tem? Tem que guardar na geladeira, então tá bom. Agora o outro não tem problema. Então tá joia. Essa panela, dona Geralda? Opa, tem que ser grossa, né? Tem que ser grossa, que daí ela não queima o bolo, o doce. O doce, né? É. Já vai pôr no fogo? Já vou pôr. Opa. Pode ficar à vontade, pega a minha. Põe o leite, daí eu vou pôr o açúcar. Aí se encher muito, daí começa a derramar, né? E aí, que hora que a senhora vai começar a mexer? Daqui a pouco eu já coloco o açúcar e daí já vai, né? Já mexendo mesmo. E aí não para de mexer até acabar? Não, eu deixo um pouquinho de tempo, sim. Eu deixo um tempinho assim, né? Depende também de quanto fogo tem, é, né? É, isso. Daí quando começa a ferver, daí eu fico perto vigiando. Tá bom. Pra não derramar, né? Cara, eu tenho fazido mais cheio ainda a panela. Mais cheio que isso? Mais cheio, mais bem cheio. Não derramou nem uma gotinha. É? E essa quantidade de fogo aí que tá? Tá fraquinha, tá né? Tá fraca, eu vou tacar fogo. Tem que botar fogo nesse negócio aí, né? Agora eu vou pôr fogo mesmo. Daí ele vai... Aí ele vai. Vai ferver. Aí vai mesmo. Ô, dona Geralda, e essa receita aí, quem que ensinou pra senhora? Aí a gente da mãe mesmo que fazia, pra nós, daí nós via, ele ficava vendo ela fazer. Aham. Uhum. Daí costumava fazer doce, faz tudo, minha família faz também. Aham. Uhum. Não faz tudo, tudo jeito só mesmo, né? E a senhora coloca mais alguma coisa além de não, leite é e açúcar? Só o açúcar e o leite mesmo. Tem uma turma que costuma botar bicarbonato, não tem? Isso mesmo, mas eu não coloco, não. A senhora nunca colocou? Não, isso que é pra não derramar, mas eu coloco colher de pau, não segura, não derramar, não. Já resolve, né? Mas depois nada, não põe, não. Não põe nada. Vai dar quantos quilos, mais ou menos? Eu acho que vai dar uns 3 quilos, mais ou menos. 3 quilos? É, uns 3, 4 quilos. Mas daí é que usa mesmo, daí quando eu faço bastante... Daí veio alguém encomenda e eu vendo. Tá certo, é, tá. Mas maioria fica pra casa, a família leva, um leva, outro leva. E qual que é o preferido dos doces da sua família? O deles é todos doces, eles gostam, é. É doce de ameixa e abóbora. É leite? É leite, isso, o preferido deles. Tá certo. E a senhora sabe que lá no Japão teve uma menina que ganhou abóbora. É? E fez o seu doce no Japão e tá vendendo. Olha. Que a senhora acha disso, né, Geralda? Então, é bom, né? Foi pro outro lado do mundo. Boa pessoa, então. É. Tá importante, né, Geralda? É importante, que nossa vida, né? Pensou? Legal.
Vai longe, né? Vai longe, nossa. O leite só que a gente não tampa ele. Ah, não pode tampar, né? Não tampar, não pode ele derrama, aí ele sobe. É, tampar, se tampar, ele derrama tudo. É igual macarrão, né? É, mesmo, é verdade, mesma coisa, mas tampou, tampou ele derrama. Ele derrama. Aí o almoço tá pronto, olha um feijãozinho. Ah, só se for daqui umas duas horas. Ah, isso. Agora não cabe, né? Agora não dá, né? Dona Geralda, eu esqueci de perguntar pra senhora, quanto tempo que esse doce atura assim na geladeira? Ah, ele atura bastante tempo. Porque tem que guardar na geladeira, é, né? É, tem que guardar na geladeira, matura uns 2 meses mais, né? Ah. Atura mais, é, põe na geladeira e fica tempão, né? Agora ela guardou osso. Agora ela guardou açúcar. Aí eu vou pôr a colher de pau, olha lá, pra não derramar. Ah. Ele tendo cheinho, assim, por exemplo, por aqui assim que eu ponho, né? Daí ele vai uns 15 litros por aqui em cima. Nossa, a senhora faz assim também? É, faço, eu coloco essa altura aqui em cima. Uhum. Mas daí eu ponho mais açúcar, mas como aqui, eu vou colocar uns 3 quilos de açúcar. 3 quilos para 12 litros mais ou menos. É, para 12 litros, é. E agora, como é que a senhora sabe que é a hora de colocar o açúcar? Não, o açúcar não tem problema, ela deu diferença, assim, já pode colocar. Já começou a esquentar, já pode colocar. É, já tá ferver, né? Daí eu já coloco. Não tem, né? Não tem muito. Pode colocar no começo também, antes de ferver. Pode, pode. Não tem problema. Mas eu quando falei pra ela, eu faço doce só com açúcar grosso. Ah, isso aí é cristal? É, cristal, é. Porque o açúcar fino não fica bem, não pega bem fazer. Aham. Uhum. Ah. Mas aí a colher já tinha que estar aí dentro? Não, isso aí não. Essa aí vai ficar aí direto. Vai ficar aí direto agora. Ah, fica, fica para derramar? Uhum. Se não, ele derrama. Antes de pôr o açúcar, a senhora já coloca a colher. Ah, já, que se não ele derrama e assim não tem perigo. É um meio. Garantia, né? É um meio garantia. É um truque já. É, vem com o peixe derramado aí a gente. Mas e não tem perigo, não. Ô, dona Geralda, o açúcar que a sua mãe usava era sempre esse, né? É, desse aqui mesmo, é. Nunca fez com açúcar? Não, fino não. Fino aí a gente fala que não é bom, porque vai, você vai colocando, ele não endossa certo. É. E o esse cristal, não, isso aqui já é certinho. Vamos ver que agora já tá. Mas eu ia perguntar se a senhora já fez com aquele açúcar mascavo, aquele açúcar escuro. Ah, com aquele não fiz ainda. Não. É, não. Deve não. Ficar bem diferente também. É, fica diferente, né? Vai ficar escuro o doce. Ah, né? É, que daí ele fica escuro, né? Muda o gosto também. É, então. Eu aprendi a fazer também um, mas eu nunca fiz, eu tô falando, mas nunca fiz. É creme de... como é que fala creme de leite? É, esse leite condensado que a gente compra. Ah, leite condensado. Mas eu nunca fiz, mas vou fazer um disso. Eu vou fazer, daí eu explico, falo pro senhor. Tá bom, se deu certo, né? A mulher me ensinou, eu, mas coitada, já faleceu, né? É 2 litros de leite e 1 quilo de açúcar refinado. Daí vai açúcar refinado. Aí é o refinado. É, então você põe na panela de pressão e deixa fazer... A senhora nunca tentou fazer? Não, nunca tentei, não, tô querendo. Na pressão? Na pressão? Na pressão, é, a mulher mesmo. Medo? Põe um pire no fundo, mas eu tenho medo do pire partir. Ah. A mulher que ensinou, ela já morreu, coitada. Mas é assim, coloca um pire no fundo da panela de pressão e coloca o açúcar, daí vira o leite em cima e tampa. Tampa? Tampa a panela. Quanto tempo será que deixa isso? Então, agora que eu tenho que saber. Quanto, parece 40 minutos que ela falou isso. 40 minutos. 40 minutos. Fogo baixo deve ser, né? É, porque senão... No alto, acho que é, não, então, não. Sempre eles fazem no gás, né? Que nem eu faço na lenha, tem perigo, né? É. E daí, quando der o tempo que marcou, daí você destampa a panela. Ele tá... É que uma coisa de comprar isso aí. Mesma coisa do comprado. Uma coisa. Ela falou, faça, poxa, eu falei, eu vou fazer. Nunca fez. Não, um dia desse que eu me lembrei, eu falei, eu vou fazer, eu vou mandar pro senhor. Tá bom. Eu me lembrei, nem ferveu ainda. Aí tem que começar a mexer na hora que começar a querer... É, ferver. Aí ele ferve, vai engrossando. Que ele começou a querer subir, já começa a mexer, daí né? Aí começa a mexer. Por e enquanto pode deixar ele em paz aí? Pode deixar que não abriu fervura ainda, né? Ele é meio demoradinho.
Não, nós estamos com tempo e paciência. É, então, isso que eu falei, eu tô fazendo almoço, daí eu tô ocupado, não tem problema. É, porque se isso aí ficar no meio do seu almoço, atrapalha, né? Tem que ter quatro mãos pra fazer. É, né? Meu, daí tem que estar mexendo com o almoço, assim, não, se ele tá... Esse aí é um doce pra quem não tá fazendo outra coisa, é, né? É verdade, é, não tem. Eu queria pegar a senhora um dia fazendo uma comida salgada. Ah, tá, aí pode vir. É. Torresmo. É. Essa aí é fã de torresmo. Ah, é? É. Tem segredo pra torresmo, dona? Oi, tem Geralda? Não tem o... Tem não tem, né? É, porque... Ah, tem. Eu achei crocante. É, então, tem muitos que fritam e deixam ele durinho, né? E muitos deixam ele torradinho, bem... Tudo vai do jeito da gente, né? Se torrar ele bem torradinho, vai com pouco fogo, daí vai torrando. E a senhora faz com a carne sempre, não? Faço. Com a carne? É, com a carne. Deixa a carninha dentro. E daí vai fritando ele torradinho, devagarzinho. Se põe muito fogo, ele sapeca tudo e queima. E queima. É, tem que ser tudo um fogo ser... leve, assim. Fogo leve. É, daí fica bom. Mas então, mas com carne dá pra fazer pro ururuca também, não? Dá também. Dá também? É, dá também, que você vai fritando os ladinhos dele, né? Ah, aí vai mudando carne, ele. É, então. A carne fica por dentro e vai fritando as costinhas dele. Aí deixa é, daí só fica torradinha e a carne fica molinha. A carne fica pra cima? É, a carne fica pra cima, daí fica molinha a carne e... E embaixo fica pururuca. É, pururuca. Ah, mas isso aí a gente tinha que ver então... um dia. Então... E no fogo, se for no fogão, então é fogo baixo. Ah, fogo baixo, fogo alto, ele sapeca tudo e fica queimado, né? E não resolve, não. Uhum. E panela grossa também. Panela grossa. É, panela grossa. Isso é importante. É, então, viu? A panela fina não adianta, ele queima. Queima, e a panela grossa não, ele nem chega a grudar. É, tudo é, tem os segredos, né? É. E a senhora vai fazer com o porco daqui? A senhora faz com o porco daqui? Eu faço, aí, daqui uns dias a gente vai matar o dele ali. Ah. Aí a gente avisa o sorvete. Ah, a senhora me avisa? Avisa. A senhora nunca ligou pra mim? Não, mas a gente... A senhora tem meu número? Tem. Não, o senhor deixa aí, né? Eu acho que eu já deixei, mas eu já sei, eu tenho que ficar ligando pra senhora. Isso mesmo, né? O certo é eu ficar ligando pra senhora. Agora acho que é semana que vem, que é pra ainda matar um daí. É? Daí eu ponho as tripas lá. Não, eu queria até ver matando. É mesmo, é. Limpando o porco. Então. Se der certo. As tripas, a outra vez fez sucesso as tripas. Fez sucesso, né? O povo falando. E a criançada daqui no porão. Neto aí, ela não come jeito nenhum. Não gosta. Tem um neto só que come. O da Zayu dele. Gosta? O resto não gosta. O resto nem o cheiro, tampa a cara, pelo amor de Deus. Olha só. É só um mesmo neto que gosta só. A senhora fica olhando aí pra ver se ele vai ferver, né? Ah, é. Ficou olhando. Ele tá quase querendo ferver. Tá quase querendo. É, quase querendo ferver. Já tá escumando, né? Já passou o quê? Já foi uns 40 minutos? Ah, que tá, já, né? Já. E a panela é grossa, quando ela tá de ferver... Aí ninguém segura, né? É. Tem gente que põe limão pra talhar, eu não ponho também. Limão? É, que nem, por exemplo, tá aqui, né? Aí a pessoa pinga uns pouco de limão, aquele talha na ordem, aquele talhadinho, né? Ah, mas é outro tipo de doce, né? É, é. Eu não sei como eles vão... É gostoso, eu chamo de ambrosia. É? Eu não sei, mas eu chamo de ambrosia. É, então, fica cheio, talhadinho. É, eu acho que fica meio azedinho. É mas daí gostoso. Eu não... A senhora não faz assim? Eu não faço, eu tenho medo de... Mas aí ele separa a calda do... Ah, separa, fica em chorinho, sim. Fica um sorinho, né? Isso, vira aquele choro. Acho que eu já vi. Mas é, os pessoal gosta de fazer assim, mas eu não gosto, não. Gosto de fazer o doce certo, não. Só agora é fazer certo, né? É, mas... lisinho, doce lisinho. É, daí ele fica assim de coiradinha. Não sei se o senhor já comeu o doce aqui. Não, mas eu sei o doce que a senhora fala que a minha tia fazia. Ele fica uma seda na boca. É assim, mesmo, né? É, isso. Mas tem um ponto desse doce que ele fica meio puxa-puxa? Isso. Puxa-puxa se botar mais açúcar, né? Não? Ah, agora encheu muita panela. Ai, ai, ai. Emergência. É, daí eu tenho que pingar uma aguinha assim pra baixar. Eu já deixo a garrafa perto. Ah, esse truque aí eu não sabia. Então. O quanto ele tá fervendo novo, assim, fervendo assim agora, ele é meio perigoso, ele derrama. Mas é ele que tá fervendo agora, né? Abriu fervura. Quando abriu fervura, tem que ter uma garrafa. Ele quer subir, mas aí a água, olha o sorvete. Agora baixou.
Pode sorver. Se, pode estar derramando assim, ó. Agora não vai mais. Não, ainda vai ainda. Não, a água. Ah. Pode estar derramando leite. O senhor soprar e fazer. Tá coisa, não adianta, não. O senhor pinga uma água. Pode vir, sorver, quer ver? Ele vai subir, ó. Esse truque aí, eu só não tinha contado pra nada. Ah, é, quer ver? Ele... É assim que eu fervo o leite, ó. Vai jogando água. É, pingando só. Só pra ele baixar. Ah, só pingando, não é, é muito, pingando. Água. Não, é um pinguinho, ó. Um pinguinho de água. É, ó. Um pinguinho só. Olha lá, ó. Eu fervo leite aqui no gás, tudo. O leite vai, põe derramando, eu venho correndo. Joga água. Ah, ele vai embaixo da minha hora. É o fogo do gás. E a criançada grita e o leite derrama no fogão. Ai, meu Deus. Eu falo, pinga água, pinga água, que pinga nada. Eu até falar e já deixou derramar. Eu fervo leite, faço doce, não suja a panela. Olha só. É. Aí, a panela tá limpinha lá. E é pra derramar, não é, coitinho que tá aqui? Era pra derramar, é. Não, eu pensei que ia cair. Se virar as costas, derrama mesmo, até ele abaixar. Eu pensei que ia cair. Não, até quando ela baixar, daí não tem perigo. Quando ele engrossar, daí não tem perigo. Mas enquanto tá assim, ele vai morrer mesmo. Eu não marco a hora, mas ele vai de 3 a 4 horas quase. 3 a 4 horas. É, a gente vai querer fazer bem rápido. Mas... Ainda não deu uma hora. Era então. Agora que ferveu. Ah, mas agora acho que ele não vai subir mais daquele jeito, vai? Vai. Vai sim? Pode ser, lá. E às vezes eu faço a panela desse jeito que tá aí, ó. E não cai? Não, eu fico assim. Tem que ficar ligada, né? É, ligado nele. Aí joga... pau e aí eu faço a manteiga, a gente fala. Ah, passa manteiga na beirada da panela, não derrama. É, nada disso regula. Derrama mesmo. Manteiga na beirada da panela. Da panela é que não derrama. Pro lado de fora ou lá de dentro, será? Então, acho que é pro lado de dentro, mas eu já fiz, derramo tudo. Falei, ah, não. Ah, não, esse é o truque do pingo d'água é melhor. É, então. A senhora vai no certo, né? Ah, vai no certo. Se deixar o fogo leve, daí ele não derrama. Mas demora muito mais. Ah, né? Nossa, eu ia. Daí vai mais 5, eu falei pro senhor. Nossa, daí vai muita hora. É, mais 5 horas. Mas daí ele fica dessa tabela assim, ó. Mas agora ele não tá muito confiando. Ele agora não... tem que ser na base da água mesmo. É, pinga a água, daí ele baixa. Olha isso. Olha lá. Dona Geraldo já faz o quê? Uma hora que esse doce tá aí. Ah, é, não. Agora ele não derrama mais, né? Agora ele não vai derramar muito, pois eu não posso. É aquela espuma que vai derramar. Aí, olha quando já baixou, ó. É, já baixou um tanto, é, hein? É, já mesmo, que ele já baixou. Um pouco, daí já não tem perigo mais. Pelo seu cálculo aí, então vai pelo menos mais duas horas. Ah, já vai mais umas 2 horas, hein? Pelo esse menos. Jeito que tá esse fogo aqui, ele vai umas 2 horas e já tá... E vai engrossar. Se quando tiver grosso, daí não tem perigo você tá perto. Ah, é? Depois que engrossou, né? Ah, não, daí não tem como você ficar perto. Pode deixar se a colher, se... De vez em quando o senhor mexe. Mas assim tem que ficar olhando mesmo. Que ele... Mas aí tem que baixar o fogo, né? Quando engrossou. Não, não tem problema. É? É, não tem, não queima. Eu vou na panela, né? Uma panela fina já. Panela fina já queima. Se vê de longe o cheiro ali. Aí a panela que eu de doce tem que ser essa aí. Panela grossa. É, panela grossa com isso daí é garantido. E leite não pode tampar. Não pode tampar nunca, claro. Ela tem a tampa ali, mas não pode nem encher. Mas e a senhora, dona Geraldo, a senhora come doce? Por isso eu como. Mas a senhora pode comer doce, não? Ah, a gente não pode, mas eu não sinto nada, eu faço doce, como... Porque eu lido com muitas coisas, mexo com todas as coisas, daí nada faz mal. Ah, é? A gente costuma comer de tudo, né? Porque não dei nada faz mal, certo? Não abusando. Leite condensado com pão, quando eu tinha criança, é que delícia, comer com pão. É? Não abusando, nada faz mal, né? É mesmo, né? Isso. A gente, tem medo, eu como de tudo. A senhora come, então, gordura de porco, manteiga, todas essas coisas? Tudo eu como. E não faz mal, porque eu como uma coisa, como outra, e saio, mexo com uma coisa, mexo com outra, esparrama tudo, né? Esparrama, né? Vai diluindo, né? Verdade. É mesmo. Deixa eu ver se tá bom. Ah, a senhora vai provar o açúcar agora. É.
bem docinho, sim. Já tá bom de doce? É, de doce tá bom. Então não pode pôr mais. Ah, não, tem muita gente que não gosta do doce. Aqui vai quanto, mas tem gente que não gosta do doce muito doce, né? A criançada mesmo pede pra não fazer muito doce. É, a criançada é, mesmo? Pensa. Olha só, justo ai, quem, mãe, né? Ai, mãe, não faz o doce muito doce. Ah, a criançada é os filhos seus. É, os filhos seus. É, tudo gente grande, dona Geralda. Não faz muito doce, põe pouco açúcar, aí eu tenho a medida certa. E a sua mãe fazia com esse tanto de açúcar mesmo ou não? Acho que fazia sim, é desse jeito mesmo. É. Igual que a senhora tá fazendo? É, assim mesmo, porque ela fazia doce de pera, doce de pêssego, ela fazia tudo e guardava numa caixeta, sabe? Ah, ela guardava em caixeta. É, mandava fazer uma caixeta assim, daí ia fazendo doce, ia fazer doce de tacho de cobre. Uhum. É aquele tachão de cobre. Tachão, não ajudava a mexer lá. Daí fazia, virava na caixeta, guardava de um ano no outro ano, aí jogava açúcar grosso em cima. E o pai comia o tempo inteiro, todo mundo comia. Mas peraí, ela fazia e durava quase um ano o doce? Não, passava de um ano. Ué, mas então ela apurava mais? Não, não, mas daí é apurado mesmo, é cortado com a faca assim o doce. Ah, é cortado com a faca. É, cortado com a faca. Daí ela virava naquela, uma cachetona assim, de tampo. Daí virava ali assim, um num lado e o outro no outro, que se fizer. A pera ela montou, apanhava um lado aqui, depois amatava. Pra cá era doce de pêssego. E nem tinha plástico naquele tempo, né? Não, não, Botava ali dentro mesmo, da madeira. Da madeira mesmo. E daí ficava aí sempre assim, jogava açúcar grosso por cima. E é fechado assim, que nem uma ratoeira. Era uma gaveta assim? É, tipo... daí fecha assim. Olha, ficava o ano inteirinho, passava pro outro ano, daí a pera dava de novo, também fazia de novo, fazia também. De novo. E colocava ali de novo. Então ela fazia doce de pera de cortar? De cortar, é. Cortando com a faca mesmo, que vocês usam cortado, é. Mas fazia só para uso mesmo. Primeiro não tinha esse negócio de vender, né? Não vendia não, né? É, fazia só para gastar mesmo. Vocês vendiam alguma coisa quando a senhora era criança? O pai vendia alguma coisa? É leite, não? É. Mexia com leite. Vendia o leite? É, mexia com leite, é. Mas vendia o leite em natura mesmo, do jeito que tirava? É, mas eu trazia e caçava que vendia aí. Vendia tudo? É, ele ia mexer com... Só com gado, só. Uhum. E roça também. E roça também? É, roça. Mas a também. Roça vendia alguma coisa da roça? Não, da roça é só para gasto também e porco. Né? Muito porco, muito... Não tratava de vaca com milho, não. Não. É só cavalo, muito cavalo. Ah, tinha cavalo? Nossa, é quantidade. Mas o cavalo era para quê? É para serviço, assim, para carregar leite, né? Carregar tazinha de caçar. Uhum. E para andar cavalo todo, não é andar cavalo. Vocês andavam cavalo? Andava, nossa, é cavalo, bastante mesmo. Mas vocês andavam cavalo para ir nos lugares? Caçava e vendia cavalo. Para passear? É, eu ia passear. Uma alguma coisa, é cavalo, minha menina, só não é carro, não. Alguma festa, alguma coisa? É, então, tudo a cavalo. E nós vimos mandar de graça, vê, né? Ô, dona Geraldo, quando a senhora morava nesse lugar, como que chamou esse lugar que a senhora morava? É o Pinga. Ah, é no Pinga mesmo? É o Pinga. Ah, tá. É, lá já é divisa de Cunha, já. É divisa de Cunha? É, divisa de Cunha. O que que a senhora pensava que ia ser da sua vida quando a senhora fosse adulta? Ah, mas ele não é. A gente para estudar lá já deu trabalho, porque lá no país não tinha muito, né? É muito longe as escolas. Eu nem não estudei nada, eu já não sei. A senhora nem foi na escola? É muito longe. Mas e nem que a senhora quisesse não dava para ir? Ah, dava para ir, mas assim, andando, né? Mas era longe, longe então? Longe, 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 longe. É 2 horas para ir andando. Nossa, para estudar. É, então. Daí ia tirar 6 do serviço, né? Não, tirar serviço. Daí a gente não tinha muita animação, não. Mas a senhora não imaginava nada como não, que a senhora queria? Não. A senhora não queria ser professora, queria ser não, alguma coisa? Não, a gente já é... Primeiro parece que a gente era mais, né? Agora a gente já é mais pra frente, porque a senhora era mais boba, né? É. Acho que nem não pensava. Não pensava nada? Não pensava, Quantos agora, irmãos vocês eram, dona Nós eram 12. 12? 12 irmãos. E morava tudo numa fazenda só, depois foi casando, foi mudando, uhum. Aí nasceu e criou tudo na fazenda só, fora as pessoas que iam lá trabalhar e ficava lá morando também. Morava, né? Junto com vocês? Morava assim com os assim, trabalhava junto. Mas morava na mesma casa? Na mesma casa, camarada assim, era bastante, uns 4 ou 5 ficavam de
fora os filhos. E como que era a casa que vocês moravam? Era de pau a pique? Não, ou era de... É pau a pique mesmo, é um sobrado assim, de pau a pique. Chão de barro? Mas, mas é feito com tudo isso aí de canela, essas coisas. Tem até hoje lá ainda. Tem até hoje essa casa? Tá lá fazendo lá ainda. Mas o teto já é de telha agora, né? Telhado. Agora o homem lá mudou, diferenciou o jeito. Mas os esteios mesmo, eles, canela preta. Canela preta. É, que é tão enorme esteio mesmo. Olha só. Quando o pai fez aquela casa, eu tinha 9 anos. A senhora lembra, então? Eu tinha 9 anos. Olha. Só ajudou, então? A botar, a barrear essas coisas? Ah, não sabia. Bastante gente para fazer esse barreamento. E para amarrar os barrotes também? Então, daí ia para ter gente 2 dias de mutirão para fazer assim, amarrar. Uhum. Jogar o barro, né? Tá certo. E assoalhado ainda. Era assoalhado? Era assoalhado. A gente andava em cima, lá embaixo, lá fazia barulhão. Fazia barulho quando andava. Ou então, é bastante fundo, grande, tudo assoalhado. Uhum. Vamos lá. Diz que os homens vão chegar pra almoçar aí, né? Não tem problema. Aí, quando você baixou. Eu tava querendo conversar com a senhora depois, não sei se vai dar tempo, com a senhora Zé Genor. Pra contar como que vocês se conheceram. Ah! Como que foi? Não sei se essa história é comprida ou não. Ai, meu Deus! Ele fala mais bem, né? Ele fala mais bem? Não, mas geralmente as mulheres que lembram de mais detalhes, os homens não lembram nada. Ô, senhora, tá com vergonha de falar? Vai deixar pra ele falar. Ah, já veio, ó. Já empurra pra ele, né? Então, mas nós lá morava perto mesmo. Vocês moravam pertinho? Perto. Vocês casaram com que idade, dona Geralda? Eu tinha 19 anos. 19. Mas ficou namorando quanto tempo? 3 anos. 3 anos. E ele, de certo, foi pedir pro seu pai lá, né? Mas no tempo que namorava, o que podia fazer? Podia pegar na mão, alguma coisa? Como que era? Ai, primeiro é mais difícil, já, mas podia pegar na mão. Podia pegar? Mas com os pais perto, né? O pai era bravo, nossa, ia. Meu pai era bravo, né? Caramba, agora o cachorrinho não é bravo mais, né? Não é tão bravo assim, não, né? Não, mas o pai era bravo, mas tinha um medo dele. Vocês tinham medo? Nossa, meu, é bravo, né? E o casamento dos seis? Teve festa? Teve, a gente fez na Aparecida. Vocês fizeram casamento em Aparecida? Teve festa, tudo, nossa. Mas tem foto desse casamento? Tem. Se tiver fácil, eu queria ver essa foto aí depois. Depois vai mostrar do meu irmão, legal. Nossa, era parecido de caminhão ainda. Vocês foram de caminhão pra Aparecida pra casar? Mas aí, os convidados foram tudo de caminhão? Vai, de caminhão, de lá de carro, gente. Que legal. Mas então, daí vocês levaram os convidados de caminhão, mas aí pagou um almoço lá no restaurante? Não, a gente campava lá nos quartos que existia primeiro, né? Partia de quarto, sim. Aí já levava de tudo, levava lenha, levava de tudo no caminhão. Levava lenha também? Tudo aí no caminhão, levava os latão de doce, olha. Ah, então, então as coisas pra festa vocês fizeram... A gente fazia doce, mas muito doce foi feito, né? No lugar do acampamento. Levava no caminhão, assim, no latão. E é latão, não é docinho, não. É latão 50... E comida de sal? Ah, daí a gente fazia lá, né? Na onde a gente ficava. Ah, vocês faziam lá na hora, lá. Daí é só mesmo as pessoas que estavam ali. Agora a festa é poder de doce. E bolo não existia, bolo. Dona Geralda, doce Guaraná, doce Guaraná. A Guaraná já tinha Guaraná? Já tinha bastante. Cerveja parece que não. Cerveja parece que não. Cerveja não, já pinga. Pinga. Pinga, a gente não é. Nessa época não era de beber. Não. Não, ninguém falava em pinga, isso que é engraçado. Não? Não, ninguém falava em pinga, nem pinga nem cerveja. Eu acho que era isso. Família sua. É vinho. Era vinho. Era vinho. Vinho era. É como faz agora a cerveja. Era vinho. Mas pinga e cerveja parece que não existia, não. O dono Geraldo quer entender uma coisa. A senhora falou que tinha latão de 50 litros de doce. Mas peraí, quantas pessoas foram então? Não, mas ia bastante. Iam sim os outros convidados e quem ia no caminhão. Já ia um caminhão lotado. Mas não ia tudo no mesmo caminhão? Não, daí o pessoal ia. Os outros iam de. Você acha que é de carro, né? De carro ou de cavalo? Muito difícil, né?
Mas o que a gente ia de caminhão. E vocês iam por onde? Vocês iam por dentro aqui? Eu me lembro mais ou menos, chegava lá na... Onde era a linha do trem, lá chegava lá na... Da Igreja São Benedito, que agora a gente nem vê a Igreja São Benedito mais. Lá em Aparecida? É, na Aparecida. O primeiro lugar que a gente chegava era ali na Igreja São Benedito. E a turma dava presente, Dona Geralda? Dava, nessa época dava sim. O que, que eles davam? Não é muito assim como é agora, mas dava lembrancinha de santo. Não é que nem agora não, é um ralho para dar um presentinho assim. Antigamente não dava presente assim que nem agora. Agora eles lotam uma casa de presente. É verdade. Mas primeiro não, pois é, a gente estava na Aparecida, né? Daí dava lembrancinha assim, uma lembrancinha com a santa, né? Uhum. Mas não é que é quantia não que nem agora. Agora você... Fica até admirado, eu não precisa nem comprar nada, né? É verdade. Mas primeiro é uma lembrancinha só, isso. Mas não dava porco, vaca? Ah, não, assim, não. Essas coisas não. Ai, não dava não. Mas aí vocês foram num dia e voltaram no outro? Não, como que é? Oito dias. Oito dias? Oito dias de festa. E ficava lá uns oito dias, lá, a semana inteira lá. Mas por isso que precisava de 50 litros de doce, então. Mas e a de mel? Então, é. Então, né? Então, meu irmão ficou uma semana. A gente foi num. Acho que é no começo da semana, né? Que a gente, e voltou no domingo que terminou o casamento, né? E do nosso também, acho que foi a mesma coisa. Ficaram uma semana. Uma semana. Daí teve outro casamento. Tem três fotos de casamento. O senhor vai gostar de ver. Sim. É, tudo desse jeito, com oito dias lá. Mas o casamento era no último dia? É, então, por exemplo, e bem antes do casamento era no sábado. Daí pousava mais o sábado, aí domingo que vinha. Eu e os tenho... noivos ficavam lá com a lua de mel? É, ficava, voltava embora. Voltava tudo junto. Voltava embora, achei que os noivos ficavam com a lua de mel parecida. É, daí voltava todo mundo embora. Nossa, eu tenho foto, é muito engraçado. Mas era uma festança, então. Nossa, você ficava aqui acampado, dormia no caminhão, comia pra você ver. Pensou, o caminhão de tábua, uma pessoa anda daqui na Aparecida, né? O caminhão tô só de tábua, né? Mas como que dormia esse povo todo? Não, mas é que eu tô falando, né? Assim, uma carreira de corte, quando aquilo lá naquela mangueira lá. Ah. Aí cada família ficava aqui nesse cômodo aqui. Ali tinha fogãozinho de lenha. Cada cômodo tinha um fogão? Ou era? Cada tinha fogão. Cada cômodo tinha um fogão. Tinha um fogãozinho de lenha, aqueles fogãozinhos de. Né? E vocês levavam a lenha para fogão? É, levava a lenha, tudo lá. Daí cada quarto que você ficava, os banheiros é uma carreira lá embaixo, né? A banheira é separada, quarto. É separada, era uma lado a lado, mas vai para baixo. E como daqui lá na mangueira eram os quartos, aí a gente. O quê? Dava uns 50 metros de quarto. É, então, a gente ficava assim. Todo mundo tá ali, cada lugar que ficava, a turma tá tudo assim, uma turma lá, uma turma pra cá, tudo pra lá, mas tudo ali mesmo. E aí, mas aí misturava as pessoas, né? Misturava, é. Olha pra um lado, mulher pro outro. É, daí ficava uma turma pra lá e daquele outro lado, a turma de cá é só da família. Ficava todo mundo, daí ficava... Ô, Dona Geralda, e aí quando a senhora casou, a senhora ficou num quarto só com o seu Renô, não ficou não? Não, nós viemos pra Catuçaba. Último dia do casamento. Nem no último dia. Ah, a gente morava em Catuçaba, nós viemos embora na mesma noite, nós viemos embora. Vieram caminhão mesmo? Mesmo, é. Caminhão mesmo. Aí isso. Vocês foram morar onde? Bom, daí, aí eu morava em Catuçaba, ele também morava, mas morava, tinha o Pinga lá, que é onde ia fazer o pai dele, né? Daí nós casamos, fomos morar pra lá na terra dele. A senhora foi morar com a sogra então? Não, lá não morava ninguém, era dele, minha realidade dele. Ah, já era daí dele. Daí morei muito bem, mas eu não gostava não. Porque era muito retirada? Nossa, mãe. Ah, eu morei oito meses, eu não gostei não. Tá, daí viemos embora pra Catuçaba, depois Catuçaba daí que nós viemos pra cá. Mas o que a senhora não gostava de onde que ele comprou lá? Era retirado, porque eu estava falando, não tinha ninguém assim, né? Era muito parado, então. Muito parado, é. E água tinha? A água que tinha demais, né? Bica d'água, rio de água. A água é farturão, mas luz e nada. Energia elétrica era... Não, é lamparina. Lamparina, quer dizer, a luz era de lamparina. É, lamparina. É. Aí eu não... Eu já estava morando, porque a senhora já fazia 3 anos que eu morava em Catuçaba. Aí já estava mais descostumado, né? E rádio, a senhora escutava? Tinha rádio, não? É, rádio tinha pilha, né? Rádio tinha. Rádio tinha. É, logo nós fomos no... Parecia que nós tínhamos um rádio. Ah, comprou daí um rádio. É, daí tinha um rádio. Na televisão, não? Quando que a senhora foi ter televisão a primeira televisão, vez? Televisão...
É, só me levou pra cá mesmo, daí que nós comprei uma televisão. É, daí tinha a primeira televisão. Mas e, lá não tinha, não. Nem aonde a gente morava, na mãe também, no outro lado, não tinha essas coisas, televisão. E praia, dona Geral, a senhora já foi na praia? Eu vou, mas não, eu tenho medo. Já tem medo? Já entrou na água alguma vez? Não. Nunca entrou? Só eu de longe? Só eu de longe, mas não, nunca. Mas nem molhou os pés? Não. Não? Ah, daí eu tenho medo. Só tem medo daquele coisa grande? Ah, não vai, não. Não vai? Eu já fui várias vezes, mas não entro, não. Não entra? Olha de longe só. Olha de longe. A água só longe da água. E os filhos vieram logo quando você casou? É, 2 anos já veio essa mais velha, que é a Zailda, né? Daí depois ganhou também. Daí já veio a Pedrinha, já veio a outra, a Genilda, daí já veio o Zael, o Jai, a Silvia, e ganhou daí. Daí carreou. Aí carreou. Mas foi parteira? Ou não, foi? É tudo com parteira. Eu nunca fui no hospital para ter um filho. Nunca foi? Não, nunca fui. Só em casa mesmo. Nunca tive um filho na... Em hospital? É, só em casa mesmo. E graças a Deus, as coisas... Deu tudo certo. Tudo certo, as coisas tudo bom. São 8 filhos, né? É, 8 filhos. 8 filhos, não falhou nenhum. Não, 8 filhos, né? E, mas e aí, quando a senhora teve os filhos, a senhora fazia dieta, fazia... Fazia, nessa época a gente era mais bem do que agora. Que agora ninguém tem resguardo. Ninguém faz, não, né? Ninguém tem. E aí, primeiro a gente resguardava uma coisa muito importante. Isso era no... Como que era o resguardo que a senhora fazia? A gente não lavava a cabeça, praticamente. Agora a pessoa sai do hospital e já lava a cabeça. Não lavava a cabeça, passava um mês sem lavar a cabeça. Um mês sem lavar a cabeça? Mês. Não, de jeito nenhum. Por isso que hoje em dia a gente que é idoso tem mais saúde do que os novos. Os novos saem do hospital já lavando a cabeça, chega na casa já lava a cabeça, amanhã já está lavando. Não, a cabeça, o mesmo fala que não é bom lavar. E, mas e além de não lavar a cabeça, o que tinha o negócio de ficar dentro do quarto os dias também, não tinha? Como que ficava, era? Eu ficava 3 dias no... No escuro? É, no quarto, é, a gente não queria sair, não podia. No claro, né? Ficava lá no quarto com a criança lá. 3 dias, depois que sair do quarto. Uhum. Isso foi o meu resguardo. Era a mãe, era as irmãs. Agora os fiarada, não, já sai do hospital, já sai lavando casa, fazendo tudo que é serviço. Porque hoje em dia é tudo reclama, né? É. E a gente não tem reclamação pra ir de nada. Eu falo para minhas meninas, ô louco, eu tenho mais saúde que eu sei. Porque eu não paro de trabalhar. E as falam pra mim, ai, tô cansada. A senhora acorda que hora, dona Geralda? Aí eu acordo 5 horas. Hoje eu até 5 horas. E que hora a senhora vai deitar? Ah, daí eu vou sentar assistir televisão. Aí eu dou uns cochilão, né? Daí depois eu vou dormir, 10, 11. 10, 11 horas, é, e acorda 5. É 11 horas, de 11 horas em diante. Às vezes espera novela, espera passar o que vai passar. Daí... E a senhora não dorme depois do almoço, não? Ah, não, de dia não dorme nem um soninho, porque eu não posso dormir, não. Seu Renault foi dormir. Hoje não dorme, aí eu não, é de dia. Não tem, nem que não tem, a gente já inventa serviço para fazer. Inventa? Inventa serviço para fazer, não. A horta ali, a horta barrendo, a horta arrumando as mesas. Cheia, não tem. Agora de noite, já você tá assistindo televisão, aí vem todos os cochilão, né, lá. Aí já. Eu dá risada, porque daí eu levanto 5 horas, ele não para, de jeito, tá andando, tinha que ter mexendo. Aí, mas, ó, ali que eu sento, aí eu... Voltando lá no resguardo, qual que era a dieta? Que comida que a senhora podia comer e qual que não podia? Então, a gente, na dieta, a gente comia só o frango com mingauzinho de farinha. Arroz demorava para comer, o feijão também demorava uns 6 dias para ir para a gente comer o feijão, né? Caldinho de feijão. E o arroz também. Era assim, o frango não faltava, é bastante frango. Uhum. Era o frango e caldinho de farinha, né? E qual farinha? Milho? Milho, é. Farinha de milho. É. E daí a gente comia assim, até uns 5 dias, para depois ficar mais fortinho, para poder começar a comer alguma coisa. Tudo de pouquinho, nada tem esse negócio de cheiro, não comia nada diferente. Aquela dieta mesmo de bem mesmo. Assim. Hoje em dia não tem nada disso, né? Quantos dias que era? 41, não? É 42,
41. É, 41 dias. Bem guardado mesmo. E a história do umbigo, dona Geralda? Então, isso aí é curado em casa mesmo, assim, com azeite da lâmpada, essas coisinhas assim, né? Que é curado a criança. Não tinha nada de metrolato, nada. Era um olhinho que a gente comprava no Aparecido e fazia ele ali, punha um cubinho no meio. Mas e aí não tinha que enterrar o umbigo? Ah, isso aí é necessário. Isso aí é hora cair, tem que enterrar, não pode deixar não. Por que não pode deixar? Não pode, que não presta, né? Tem que enterrar. Não. Enterrava onde? É. Daí se achava um lugar, agora nem tem lugar. Mas... Primeiro é muito de chão, tinha galinheiro de chão, tinha. Aí enterrava num lugar assim. Agora nem precisa mais nada. E a senhora chegou a tomar aquela coisa que fazia com arruda e com pinga? Tomei, isso eu tomei bastante, pinga com arruda. Quem que fazia isso aí? Era quem ficava comigo, se havia minha irmã, tal, era a mesma parteira, né, fervia a pinga com aquele negócio arruda, né? Arruda, é. É, daí endossava, a gente tomava para tirar os frios. Tirar os frios, falava? É, para tirar o frio, veja. Uhum. Alguma coisa que a pessoa ficava com ele, né? Sei. Eu, graças a Deus, como eu resguardei muito demais, eu não fiquei com nada, não fiquei com dor de cabeça, com nada. Não ficou com nada? Nada. Não tem reclamo de nada. Você nunca sentia nada? Não, todo resguardo é bem mesmo, né? Chegava o derradeiro dia, que é o último dia que tem, né? Aí a gente tomava uma pinga. Ah, no último dia tomava? Eu tomava, fazia uma pinga com arruda. Isso é para tirar o que tá no, né? Ah, eu pensava que a pinga com arruda era nos primeiros dias, não é? Não, é primeiro dia e também no segundo, derradeiro dia, a gente toma ela fervida com... para tirar o, né? O que fica, né? Qualquer coisa que tava lá dentro fica, ainda. É, daí a gente tomava, é. Uhum. Hoje em dia eu nem provo que é pinga. E naquele tempo a senhora tomava algum remédio que a sua mãe preparava? Ou alguma outra pessoa preparava? Tipo assim, engarrafada, essas coisas? Dose? Não, às vezes tomava assim, eles faziam lá, alecrim, não sei o que lá, que eles faziam. Acho que era alecrim, não sei o que mais fazia pra tomar à noite assim, né? Mas pra que servia esse remédio? É pra tirar a dor de barriga, aquela cólica que a pessoa tinha. Ah, cólica? É. A mãe fazia lá. A senhora, pelo jeito, não usa essas coisas, então, né? Não, agora não. Agora só o chazinho, meu chá. Né? O chazinho. É, o meu chá é verdadeiro, mas os antigos agora não usam mais. Mas o que a senhora tem de chá ali? A senhora já me falou uma vez. Ali eu tenho erva cidreira, bálsamo, que é para queimação, porque depois eu como direto. Bálsamo? É, que é de folhinha. E hortelã. E agora tem mais duas lá, que um é... Que house, que faz balinha, sabe o que é ardidinho? Tem um pé também. Ah, tem... chama house, né? Isso, é. E tem mais outro que é pra dor de barriga. Daí eu já tenho meus chás tudo ali. É pra dor, a senhora usa mais pra dor de barriga, então? É, pra dor de barriga, qualquer coisa. Quer, sabe qualquer coisa? Pra... Ai, vou pegar chazinho, já vai dar pegar. Aí, dona Geralda, já desceu pra metade. Nossa, mais ou menos, ali, né? Já tá até ficando até pesadinho já. Já tá começando a engrossar? É, tu pega mais um pauzinho. Mas é isso mesmo. Mas dieta, essas coisas, essas crianças agora não sabem o que é isso. Pode ver aquilo. E só que é na farmácia, né? E reclama é canseira e tudo assim. E a gente não lida. Né? A mãe também era que nem eu mesmo, minha mãe. Não parava? Não parava e nunca tomou remédio de farmácia. Ela morreu, não sei quantos anos ela tinha. Mas ela era bem fortuna também. Mas não tinha essas coisas, mas guarda era desse jeito mesmo. É, no quarto, fechado, até passar os dias. E também a criança tinha esse negócio agora. Criança sai do hospital, já sai no braço de todo mundo, né? E primeiro que ficar na cama, ninguém podia entrar lá antes dos 7 dias. Por quê? Como que pode que dá mal de 7 dias na criança, né? O que é mal de 7 dias, então, dona Geralda? Então, é um negócio que dava e matava. Dava e matava a criança. Dava esse mal de 7 dias, a criança arrochava e morria. Arrochava? É, dava no umbigo, arrochava e morria.
Então o pessoal tinha um medo desse negócio de mais de 7 dias, que mal 7 dias que fala, né? É. Que agora nem fala mais nada, né? É, não conheceu essa coisa, né? É, isso aí primeiro era. Ninguém entrava no quarto com. Já pensou ter o neném? Não entrava ninguém no quarto sem o CPK, não, fazer esse negócio pra entrar lá. Pra não... Como é que você pecava no fogo? É, assim, pra tirar. Ah, é? É, pra tirar o. Tirar qualquer bicho que tivesse aí. As coisas assim. Bactéria. Então, assim. Isso. E pra entrar no quarto não entrava assim, não, cheia. E agora não, a criança sai do bercinho lá. Já tá na mão de todo mundo, nem sabe o que é setiti, nem sabe o que é nada. Os meus netos já foram criados assim, sem saber o que é. Ô, dona Geraldo, não tinha uma coisa de botar uma tesoura aberta com o texto? Não, isso eles faziam também. Como que era isso? Por causa de lobisomem. Lobisomem. E a senhora tinha medo de lobisomem, não? Ah, eu tinha. Tinha medo, que eles falavam do lobisomem, né? Sem batizar, né? Ah, antes de batizar. Sem batizar, até 7 dias. Tem que deixar uma tesoura pendurada assim para espantar, né, bruxaria. Mas é a tesoura que tem que ter o rosário junto, alguma coisa também, não? Não, isso foi a tesoura só, né? A tesoura aberta. É, isso. Para não ter as coisas ruins, né? Enquanto não batizava, para proteger do lobisomem. É, daí algum batizava com 8 dias, algum batizava com 1 mês, né? Daí, daí não tinha perigo, mas antes de batizar a pessoa tinha medo. Agora não, é exato sem batizar. E o padre vinha em casa ou tinha que não, levar? Não, a gente levava lá na igreja. Levava na igreja, né? Primeiro nem não tinha muita coisa pra você fazer. Você levava o filho lá, já batizava agora, você tem que fazer cursinho, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. É. Né? Nunca pegava a criança, levava lá, já batizava. Já batizava. Se arrumava os padrinhos, já ia os padrinhos juntos, já voltava a criança. Uhum. Batizava, mas é primeiro, mas agora... Agora tem burocracia. Nossa vida, agora tem... Fazer curso. É, fazer curso. Tem que pagar fazer... também? Acho que paga mesmo, né? Paga pra fazer curso, paga pra fazer. É, paga então. Agora já é pra isso que a criança tem que ser batizada. É pra isso a maioria da criança ser batizada. Dá muito trabalho, né? É, então. Tá bem. Mas é engraçado mesmo, pessoal, né? Ô, dona Geraldo, tá começando a ficar amarelo agora. Tá, né? Então, aí, ó. Agora já tá diminuindo mais, aí fica pouco, não fica muito. Já deu quase 3 horas aí. Então? Ô, dona Geraldo, tem uma coisa que eu quero perguntar. De certo, o pessoal em casa tá imaginando. Esse doce dá pra fazer com aqueles leite de saquinho, aqueles leite de... Ah, não dá. Não vai ficar? Ah, não fica bom, né? Já tentou fazer alguma vez, não? Eu não tentei, mas eu sei que o leite de saquinho já é mais fraco, né? É leite fraco, aí demora, né? Mais, não fica muito... Agora esse aqui já é leite forte, né? Esse aí é leite de verdade, é, né? Do outro fica fraquinho, né? Eu nunca tentei fazer, mas o pessoal não gosta de fazer, não. Já falaram que não fica bom. Não fica bom, né? É, prefiro leite de vaca, fazer doce, as coisas. Isso aqui não dá, já é preparado, né? Ainda vai descer uma metade isso aí, né? Ainda vai ficar mais, tirar mais, vai ficar mais um pouco ainda, né? Descer mais um tanto. É. Não, um pouco e já... Gente, demora, meu professor. Demora, é, demora. Ele é bem demorado. Sr. Januário, eu perguntei para a dona Geraldo como vocês se conheceram, como que foi o casamento, né? Ela contou um pouquinho, ela não ia falar, mas acabou contando. Vocês namoraram 3 anos? Namoramos 3 anos. Como que era namorar? 3 anos não, quase que não era namoro assim, mas quase que foi a vida tudo, porque eu ainda namorei um pouco ainda. Até ela entrar na idade. Uhum. Mas ela ficou esperando ela ter a idade e ainda namorei um pouco, porque ela é 6 anos mais nova que eu. Ela é 6 anos mais nova? É. Ela ficou esperando eu completar que idade? 18 anos, não? É, 18 anos. Ela casou com 19. Ela casou com 19, né? É. E como é que foi pro senhor pedir a mão pro pai dela? Foi fácil, não? Ah, foi muito fácil, não. Só tomou mais cerveja pra ganhar coragem. Só tomava cervejinha? É, tomei cerveja, tinha bar, tudo. Daí eu falei pra ele, só que eu falei pra ele que
não precisava pressa, que ele sabia se era de gosto deles tudo e se tudo estava de acordo, mas que não precisava pressa para casar. Ele falou, não, então desde da hora que está de acordo, aba segunda-feira já vou para a cuia tirar os nomes. Eu falei, não, mas não precisa pressa assim, não. Porque ela tinha 16 anos quando começou a namorar. Eu tinha 15. Ela tinha 16 anos. Ela é muito novinha. Nós já se gostava desde criança de escola, mas... Mas vocês conversavam? Como ela era tinha idade, eu ainda namorei um pouco ainda, até a idade. Mas daí quando um lá pediu ela em casamento, eu falei, opa, agora não posso escapar. Ah, foi isso, então. Ele pediu ela em casamento. Ah. Daí, que a irmã dela já era casada com o irmão dele. Daí, ele pediu ela em casamento. Daí eu fui na casa da minha irmã e falei para chamar ela lá e falar para ela que se agora ela quisesse namorar para valer, que eu ia deixar de tudo as namoradas que eu tinha. Ah! Mas que danado! Você é danado então, hein? Que danado, não! Daí que eu ia deixar de tudo e ia namorar para valer daí. Tá certo. Daí a minha irmã chamou ela lá, foi na hora, ela foi. Aí eu mandou uma carta pro rapaz que mandou pedir ela, né? Mandou uma carta e daí começamos a namorar firme, daí ainda foi 2 anos para casar ainda. Ô seu Genô, mas o que que a dona Geralda tem de especial que o senhor largou todas as outras para ficar com ela? Conte pra mim. Ah, não sei. Sei que eu gostava dela desde menininha, pequenininha. Ah, desde pequenininha? Ela tinha três irmãs, ela e a outra azul mais velha. Então qualquer um das três queria, a outra azul queria também namorar comigo, mas eu falei, não, mas eu quero ela mesmo. Ah, que legal. E daí ela... Mas você achava ela muito novinha? É. Antes? Ah, era porque ela tava... ela era pequena, mais nova das três. E eu era 6 anos mais velho, então... Ah. Então, daí eu esperei ela ter a idade daí. Enquanto Entendi. Ela estava terminada, eu estava namorando, só para passar tempo. Entendi. Então, o que só queria mesmo era ela, estava só esperando. Era ela mesmo que queria. E dona Geralda, você também já gostava dele? Era bem dele, isso mesmo, bem de criança, colar o peito, né? Nossa, então era um amor de criança que você sentiu. É, o pai dela também gostava muito de mim. É. Né? Naquela época era caçador, gostava de caçar com ele. Mas a história de pegar na mão, seu Genô, podia ou não podia? Porque tem uns lugares, uns pais que nem deixam, né? Ah, não, nós namorávamos sim, mas era namoro, assim, parece namoro de criança, era de longe. Nem de mão dada não podia? Você não, é de não podia, depois que veio para Catuçaba, que nós prosseguíamos de conversar, de ficar junto, assim. Mas combinaram das duas famílias mudarem para Catuçaba? Combinou, porque... Combinou? Porque a minha mãe ficou viúva, daí ela tirava leite, daí foi indo até num ponto que ficou difícil para tirar leite. Daí ela vendeu as vacas e veio para Catuçaba. E daí o pai dela também foi indo, tirava leite também, foi indo. Eu fui candidato também, daí resolveu vender as vacas também e veio para Catuçaba também. E daí pôs o bar em Catuçaba. E a minha mãe só morava em Catuçaba e eu fiquei usando a fazenda lá, arrendada dela. A fazenda lá, e eu fiquei usando um boi lá e fiquei cuidando dela, porque o irmão meu, que era mais novo, era muito pequeno, que era o caçula. Então, as moças que os pais chegavam em mim para casamento, eu disfarçava que eu não podia casar, que eu cuidava da minha mãe. Ah, você já dava essa desculpa, né? Meu irmão era pequeno, não servia para cuidar da minha mãe, que eu que era companheiro dela. Só podia casar daqui uns 3, 4 anos para frente. Mas na verdade, só estava esperando a dona Geralda crescer. Esperando ela mesmo. Ai, que coisa linda. Que bonito. É, na verdade, estava esperando ela mesmo. Que legal. Aí daí namorei 2 anos ainda pra casar.
Daí casamos. Ainda demorou 2 anos para você ter a primeira, né? Eita! Demorou 2 anos para ter a primeira, menino. Mas foi planejado? 2 anos? Vocês esperaram ou não? Como foi? É, foi, não foi planejado. Sei que... Deus que não quis. Sei que... Não sei. Não aconteceu. Não aconteceu. Não. Nós não evitávamos nada. Era, mas você acha que foi bom? É que não viveu um tempo só vocês? Eu acho que até foi bom mesmo. Foi. Porque se casa já logo em seguida. Já. É mesmo. E eu ainda cuidava do gado lá para a fazenda lá ainda. Daí fomos embora para lá, moramos 1 ano e meio lá na fazenda dela. 8 meses. Ela falou que ela não gostava. 8 meses, para mim pareceu uns 10. Ela sabe quanto que foi direitinho, porque ela não gostava. É, daí... Não gostava, não sei por quê. Daí, um dia de madrugada lá, eu pensei, valeu, eu acho, mas... E ela estava esperando a primeira menina, a Misaída. Falei, se ela ficar ruim aqui, ela só saia a cavalo, não tinha estrada aquela época. Só saía a cavalo, daí eu pensei lá, falei, ah, vou procurar um sítio da beira da estrada pra me comprar. Aí que o senhor veio pra esse lugar, esse lado que daqui, tá aqui, já, né? O primeiro que eu pensei foi esse aqui. Foi esse aqui, né? É. Seu Janô, quando o senhor tava namorando a Dona Geralda, o senhor já tocava, não? Já. E o senhor não fez nenhuma música pra ela? Não, não fiz. Nenhuminha. Não tem uma secreta escondida aí, não, seu Janô? Não fiz. Nenhuma música que o senhor pensou nela? É, só fiz a música do Trem da Minha Vida, depois que nós casamos, que eu comprei aqui, que eu vi. Que é aquela que você já tocou, né? Contando a história como o senhor chegou aqui, né? É. Mas de assim, eu não pensei em fazer. Não, né? Que bom, agora ficou as duas histórias, cada um contou a sua parte. Ah, é? É. Ela já contou lá de Aparecida também? Ah, é de Aparecida. Mas ela ficava 8 dias lá, né? Era muito comum isso, os casais irem se casar em Aparecida? É, quase todo mundo marcava casamento, já marcava na Aparecida. É mesmo? Não pagava nada, não tinha licença, tinha nada, nem que me aguarda, chefe. Mas era costume, assim, aquele bando de gente que estava 8 dias lá? É, só ia lá, chegava lá, não tinha nada, não compromisso nenhum, né? Não sei como agora, ia tudo de caminhão, naquela época, ia tudo de caminhão. Caminhão, né? Ela levava de tudo no caminhão, lenha. Chegava lá, marcava tudo, a hora, alugava o quarto lá e ficava 8 dias. E quando vocês iam assim, vocês encontravam outras pessoas que estavam indo também para casar? Outros grupos de pessoas? Ah, encontrava. É, tinha muita gente que vinha também de caminhão. Eu juntava com esse lado aqui, outro nós já estava outra família. Encontrava bastante, mesmo. Porque lá era bastante quarto, então eu acampava tanto o pessoal daqui como o outro de fora também chegava. E alugava os quartos também junto, e daí ficava conhecido de... Ah, tinha uns quartos também. É, de bastante gente de fora. Não, era quarto, é. Quarto era lá do lado da rua. Mas o seu Renan, tá, a dona Geralda falou que é daqui no Mangueiro de quarto. É, então, sabe que mais? Era uma rua inteira. Era uma rua mesmo, que era um quarteirão inteiro. Fundo, assim, ia lá no fundo, lá tudo de quarto, de lado a lado, assim. É, e daí tinha carreira do banheiro. O banheiro era para todo mundo, mas era lá no meio, lá tinha o carreira do banheiro para lá e para cá. E tinha cama com colchão ou não? Como que era para vocês dormirem? Ah, não, tudo a gente que levava. Levava esteira para dormir? Era só o quarto, tudo era a gente que levava. Ah, esteira, cobertura, colchão. Só tinha as paredes e o teto, então. É, só o quarto. Vocês casaram que época do ano? Do frio ou do calor? É janeiro. Ah, tava calor. É. Levar muita coberta. É janeiro. Ah, mas muito bacana essa história, né? Não, que lindo, a história de vocês é linda. É, então teve alguém que perguntou o que que fazia para viver 50 anos. Eu falei, ah, eu não é meio difícil, porque nós não é 50 anos, é quase que a vida inteira. Vivemos juntos, mesmo. A fazenda desde era vizinho, do lado a fazenda do meu pai do outro. E a família dela, a família dela teve 8 mulheres. E a família nossa, 8 homens. Ah, é mesmo? 8 homens e 3 mulheres. Dela é 8 mulheres e 3 homens. Então deu certinho. É. Casou 3 na família, né? É, 3 mesmo. Casou 3 na família dela. Ah, é? Minha irmã casou com o irmão dela. É mesmo? O meu irmão casou com a irmã mais velha dela. Ah, é? Opa! É.
Ah, então que já, é, já tinha dois na família dela já, já comigo entrou os três. Ah, vocês foram o terceiro casal. É. E o outro irmão meu tava pra casar com a irmã dela, mais velha que ela também, mas daí isso não deu certo. Não. Não era sorte, porque não deu certo. Ô, seu Ranão, mas a pergunta continua, como vocês fizeram pra ficar 50 anos junto? Na verdade, vocês ficaram 70 e tanto, né? Porque... É, na verdade, é quase que uma vida, porque desde criança nós já se convive junto. Então, qual que é o segredo? E agora eles perguntaram, eu falei, ah, é difícil, porque nós casamos já convivendo junto, posso dizer. Agora o que ajudou nós a viver já é... Porque naquela época não tinha muito esse negócio de separar o casal. Era difícil um casal que separava. O casal para valer. E então, nós casamos nessa época e usa esse respeito dos mandamentos, a gente respeita, né? Então, que ajuda também que nós. Alguma discussãozinha assim, houve. Né? Lá uma hora um tá nervoso, outro tá nervoso, mas é na hora só, acabou. Não guarda mágoa. Não. Então tá bom, legal. É isso mesmo, Dona Geralda? Ele tá falando a verdade? E o doce, Dona Geralda? Tá quase acabando. Olha com a água aí, tá ficando mais bom aqui, ó. Agora tá. Tá parecendo um azeite já. Eita, olha. Agora tá indo. É, agora não tem problema, agora põe a punha, pinga a água ali lá. Tá começando a grudar ali na tá, no já. Canto já. Beleza. É. Seu Renan, obrigado, viu? Gostei de saber da história de vocês. Ah, é. Porque eu nunca tinha perguntado, sempre eu vim aqui e falava com um, depois falava com o outro. Agora eu tô sabendo dos dois juntos como que é, né? É, agora tá quase apurando, meu, aqui, ó. Né? É, ó. Vira pra lá de cá. Já, já tá dando pra ver, sim. É, então, né? Agora, Dona Geralda, quando que a senhora sabe que é a hora de tirar esse doce do fogo? É, a hora que tiver firminho, pô, assim, bem firminho, a gente vê que já tá. Daí já pode tirar, que daí ele encaba de engrossar. Mas aí a senhora tira do fogo? É, tira o fogo, daí a gente põe ele e já fica, ele engrossa mais ainda. Ele engrossa sozinho. É, engrossa sozinho. Então, se esfriar, já vai engrossando. É, agora ele vai ficar mais uns 15 minutos por aí. Mas daí tem que esperar ele esfriar para experimentar, não? Ah, não, eu posso experimentar aqui, viu? Daí ele já veio o jeito que tá. Mas geladinho, ele é mais gostoso, né? Ah, é, nossa. Quando sai da geladeira, ele é outra coisa, né? E ele não vai ficar talhado, não, ele vai ficar assim, como tá ficando aqui a beiradinha, ó. É, esse aí não vai ficar talhado, é, não. É, não, vai ficar assim, ó. Olha como tá bonito. É, tá bonito. Tá bem amarelinho. Foi especial pra filmar hoje, viu? É, hoje foi bom. Deu tudo certo. Então, o leite tá bonito. Compensou, é 11h30, hoje já tá pronto. Eu achava que ia mais tempo, né? Eu falei, ah, vai mais tempo pra fazer. É, vai dar quase 4 horas, né? É mesmo. Mas é verdade mesmo, 4 horas é certo mesmo. É o tempo. É o tempo certo, 4 horas direto mesmo. E vai levantando. Vai ficar com uma cor bonita, né? É mesmo. Ficou lindo. A turma gosta de ficar, que ele fica branco, eu gosto bonito que ele fica marrom. Ele tá com gosto bom mesmo. Branco parece... É mesmo, né? Outra coisa. Vai descer já, não? É, mas descer da rua, vou querer... Olha, olha quem vê. Diz que é sorte isso, né? Ah, é? É. Olha. Só vai por aonde? Aí mesmo? É, acho que vai aqui na tepa mesmo. Daí ele suima aí bem. Vem na Mas deixa pra descer, daí eu não deixo fazer a panela de usar. Quer ajuda? Ô, Gino, vem aqui. Ajuda ela, mano. É, mas ela não está no fogo, você não tem perigo? Mas é quente, você segura, meu. Aí, mas tá, pode descer aqui. Oi? Nossa, que cheiro maravilhoso. Eu cheiro de tabaco. Vou ficar até longe, vou dormir. Meu Deus. Nossa, que cheiro maravilhoso. Agora é esperar esfriar, Dona Geralda. É, agora vai esperar esfriar aqui, ó. Já, né? Ele vai ficar firminho mesmo. Não muito firme, fica assim. É, pastoso. De coirada, é.
Ô, dona Geralda, oi. A senhora botou aqui na caneca para experimentar, mas eu vou pedir permissão para a senhora. Pode pegar lá. Para experimentar da panela. Isso, pode pegar porque lá. Porque eu acho mais emocionante pegar daqui. Isso, pode pegar aí. É, meu, as beiradas dele assim, é, mãe. Ó, tá firminho, gente, ó. Aê. Quase que ele não cai. Posso chegar mais perto? Pode chegar, pode chegar. Então, depois de 3 horas e meia, nós vamos experimentar o doce que a dona Geralda fez. Deixa eu chegar perto da primeira. Ó, gente, dá pra imaginar como é que tá isso aqui, né? Doce, leite de verdade, feito no fogão de lenha, 3 horas e meia na mão da dona Geralda, tá maravilhoso. Combina com tudo. Então, Geralda, obrigado. Agradeço. Ah, obrigado.